com luxo, a bebida que será o que necessitas quando estás a fazer exercícios. Novo Powerade Aqua Plus. Um de luz para ti. Olha, estou a gravar o gajo. Estou a gravar o gajo. Olha. Segunda parte do primeiro jornal. A Galp aumentou hoje os combustíveis. O gás óleo e a gasolina estão mais caros em cêntimo. Olha para aí. Quem abastece? Quase. Um pouquinho.